Vamos começar falando do esporte local, tá certo? Vamos começar falando aí de 8º Enduro Fast Pop. Aconteceu nesse fim de semana, tá bom? O 8º Enduro Fast Pop, que aconteceu lá no bairro Meladão, tá certo? E aí tá, vai passar algumas imagens pra você da rapaziada aí praticando o motocross, ó. Rapaziada aí no... também no pódio, e aí algumas imagens aí pra você da galera do motocross aí. Top de linha, bairro Meladão, em Floriano, mais de R$ 2.600 de premiação para 4 categorias aí, iniciante, amador, 150 a 200 cilindradas, 230 cilindradas a 250 e força livre para qualquer moto, tá certo? É a 8ª edição, tradicionalíssima aqui em Floriano, e aí 9 quilômetros por volta em média aí o percurso. A imagem show de bola aí da rapaziada. Abraça a galera do motocross aí, abraça a rapaziada que pratica o motocross. Mais de 60 pilotos inscritos e é um enduro aí de regularidade por tempo cronometrado off-road, tá certo? Tem um trajeto, quem é aqueles que fizeram o trajeto em menor tempo vencem. Vou trazer aqui para vocês os nomes de algum dos vencedores aí, tá certo? Da categoria, você tá vendo imagens aí da galera aí recebendo a premiação, troféu, grana, top de linha. Ó, a primeira bateria, ó, amador, quem ficou na frente aí foi o Euclides aí com tempo 19 minutos e 12 segundos. A segunda bateria na categoria amador, quem levou foi o Dudu, 21 minutos e 22 segundos. Na categoria 230, 250, quem levou foi o Daniel, com tempo de 34 minutos e 59 segundos. E na categoria força livre, quem levou foi o Sérgio, com 34 minutos e 7 segundos. Valeu, rapaziada, os vencedores e também todos que participaram aí desse 8º Enduro Fast Pop. Valeu, rapaziada da organização. Tamo junto aqui, segue o lance. Não só é futebol não, viu? Que a gente passa tudo do esporte, viu? E a galera de Floriana aí compareceu em peso. Muita gente compareceu lá, viu? Lá em torno do bairro Meladão, aqui em Floriano. Já é oitavo ano desse tradicionalismo enduro aí da galera do motocross, tá bom? Abraço, rapaziada do motocross, tamo junto aqui no Segue o Lance, como sempre conosco aqui da Nova TV Floriano, pra trazer o esporte, o enduro do motocross, que aqui em Floriano, na região, é forte, viu? A gente teve aí o Rally da Princesa, a gente tem a matéria especial do Rally da Princesa aí do nosso amigo Juan na organização, também o Juan também deu uma força lá pra organização desse evento, e obrigado, rapaziada, tamo junto aí. É nóis aí, 8º Fast Pop. Parabéns a todos os envolvidos aí.